alhos, coentros e sal. Também se faz com poejo este prato que afinal nasceu do nosso Alentejo. Depois dos alhos pisados e com a água a ferver, corta-se o pão aos bocados, está pronto, vamos comer. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alho, coentros e alho, e água a ferver, dá pouco trabalho, é fácil fazer. Com um panito bem duro e rabando a acompanhar, o azeite bom e puro, não há melhor paladar. A surda de bacalhau com azeitonas pisadas também não é nada mal, com umas sardinhas assadas. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alho, coentros e alho, e água a ferver, dá pouco trabalho e é fácil fazer. Lembro-me quando era moço, antes de ir para o trabalho, comer ao pequeno almoço uma boa surda de alho. Já minha avó me dizia a força que a surda dá, comia todos os dias e 10 filhos estão cá. É fácil fazer, dá pouco trabalho. É água a ferver, coentros e alho, coentros e alho, e água a ferver, dá pouco trabalho, é fácil fazer, é fácil fazer.